O clangor das espadas ecoava. Aço sibilava contra aço, madeira estalava contra osso. Rapazes tropeçavam nas posturas, enquanto seus parceiros, os mortos ressuscitados, moviam-se com uma firmeza rígida que não se cansava nem vacilava. Seus olhos estavam ordenhados, sua pele esticada como um tambor. O capitão gritava as instruções: guarda alta, virar o ombro, varrer, avançar. A lâmina de um garoto se soltou e a criatura morta que ele encarava não aproveitou a brecha, apenas retornou à posição de prontidão. Misericórdia por ordem, não por intenção. Lá no alto, a longa galeria projetava uma sombra densa sobre o pátio. Cautrion estava parado ali, com as mãos cruzadas atrás das costas, a expressão indecifrável. A luz do sol refletia em seus olhos como moedas. "Onde está Padric?" perguntou ele sem se virar. "Não ouvi hoje, meu senhor", disse o capitão. Sua voz era cautelosa. A voz de todos ali era cautelosa. O olhar do Deus deslizou do pátio para as construções baixas onde os vivos dormiam em turnos e para os campos além. "Chamem os meninos para a água", disse ele. "Eu vou encontrar meu filho." O capitão fez uma reverência e seu grito ecoou pelo pátio. Os meninos mancavam agradecidos em direção aos baldes. Cautrion puxava os fios invisíveis dos mortos enquanto caminhava, e eles pararam ao mesmo tempo e se virraram, arrastando os pés em uníssono em direção aos currais. Cautrion saiu da sombra e atravessou para o sol sem pestanejar, sua sombra longa, seus passos um deslizar sem peso. Ele já sabia onde Padric estaria. No campo sudoeste, um quadrado de verde desordenado se estendia até um império de trigo. O jardim era cercado por ripas rústicas que Padric havia pregado com as próprias mãos, mais um gesto do que uma barreira. Abelhas zumbiam no ar, a terra tinha um cheiro escuro e quente. Padric agachou-se entre os pés de tomate, com as pontas dos dedos empoeiradas. "Olha só você", murmurou para a menor planta, com seus frutos redondos e tímidos sob as folhas. Ele sorriu orgulhosamente para ela, ajeitando um talo rebelde contra a estaca. Padric, Cautrion surgia como tempestades surgem em terrenos planos, repentinamente inevitáveis. Padric não se assustou. Ele pressentiu a chegada dele. Já havia mandado Gemma embora. "Sim, padre", disse ele, ainda de frente para os tomates. Então se levantou, com as mãos enlameadas até os pulsos. "Por que você não está treinando?" As palavras foram ditas sem qualquer suavidade. "Eu estava cuidando do meu jardim." Padric enxugou as palmas das mãos na calça e percebeu que o gesto era inútil, a sujeira só se espalhou. O ar pareceu esfriar ao redor deles. As folhas se retraíram, os caules se encolheram como se o vento tivesse soprado na direção oposta. "Vocês perdem tempo, vocês faltam aos treinamentos, vocês se afastam do que é seu. Como esperam comandar um exército se nem sequer aprendem seus passos?" "Não tenho essa esperança", disse Padric, encarando-o nos olhos. "Não desejo comandar um exército, nem ter domínio sobre os mortos." O olhar do Deus não vacilou. "De um jeito ou outro, você conseguirá." O maxilar de Padric se contraiu. "Eu só quero ser humano." Os olhos de Cautrion, antes brilhantes como ouro martelado, escureceram como uma xícara que se enche de tinta. Ele parecia mais alto gradualmente, as costas se curvando em direção ao céu. "Você não é", disse ele, com a voz fria. "Você é mais do que isso. Você é meu filho, e é assim que você fala comigo? Eu deveria ter te deixado para virar dentes na floresta dos lobos." "Você não me assusta", disse Padric. Ele não tinha certeza se isso era verdade, mas a frase soou como uma estaca fincada na terra. "Trem", disse Cautrion. A palavra soou como uma ordem e o jardim prendeu a respiração. "Eu fui paciente. Este é o último lembrete que darei a vocês." Ele desapareceu tão discretamente que as abelhas e o ar nem se mexeram. Padric permaneceu ali, com o peito apertado e as mãos ainda sujas. Ajoelhou-se e tocou levemente o menor tomateiro. A planta estremeceu, voltando-se para a luz. "Desculpe", disse a ele as folhas, e voltou para o quintal. No dia seguinte, ele chegou atrasado ao treino. Ele pretendia estar ali, vestir a jaqueta acolchoada e prender a lâmina de treino cega à cintura. Chegar até a metade do caminho quando a ideia do jardim o fez parar, desviando os passos da terra batida. Só uma olhada, disse a si mesmo. Verificar as estacas, revolver a terra em volta do manjericão. 10 minutos, depois as furadeiras. Ele parou junto à cerca.
As tábuas estavam penduradas em ângulos estranhos. O portão estava torto para o lado, a trava de corda se rompeu completamente. Lá dentro, os caules jaziam esmagados no chão como se uma pedra tivesse rolado por cima. As gaiolas de tomate estavam inclinadas na terra como coroas dobradas. Os talos de manjericão estavam quebrados, o aroma doce tornou-se forte e amargo. Gemma aproximou-se dele, a respiração quente de uma meia corrida. Ela usava o cabelo preso num coque e tinha uma queimadura de sol no nariz. "Você não deveria estar nos treinamentos?" perguntou ela, ofegante. E então viu a ruína. Ah, Patrick engoliu em seco. O fundo da sua garganta tinha gosto de ferro. "Um veado deve ter passado por aqui", disse ele. As palavras saíram suaves, um antigo hábito de acalmá-la. Gemma olhou para a cerca. "Devia ser um cervo enorme", disse ela, mas deixou a história dele como estava. "Era assim que eu amava, honesto, mas não cruel." Ele deitou-se no canteiro e ajoelhou-se. O menor tomateiro estava achatado, o delicado caule dobrado onde encontrava a terra, o fruto pressionado contra o solo como um calcanhar. Ele segurou o caule com delicadeza. A pequena vida ali contida estremeceu sob seu toque. "Não se preocupe", disse ele, mais para a planta do que para Gemma. Fechou os olhos. Não estendeu a mão muito longe, apenas até o recanto raso onde seu poder residia como uma nascente oculta. Deixou um fio de água escorrer por suas mãos. O caule quebrado se enrolou sob seus dedos. O fruto sujo de terra ergueu-se de volta em direção ao sol. Gemma emitiu um som suave. "Você é incrível", disse ela, inclinando-se para beijá-lo, um beijo com gosto de verão. Sua mão tocou seu queixo com uma firmeza que o ancorou ao mundo. Na beira do campo, sob a sombra frondosa de um álamo, uma figura observava. Os olhos de Cautrion eram muito escuros. Bastou mais um exercício mal sucedido para quebrar a pouca paciência que Cautrion alegava possuir. Naquela manhã, Patrick correu até o rio com Gemma, mangas arregaçadas, os dois tentando pegar peixinhos em uma cesta de vime. Voltaram molhados e rindo, com os cabelos encharcados de água, a cesta vazia. Cautrion estava parado na porta dos aposentos de Patrick quando retornou, uma sombra escura que contrastava a luz do dia. "Você não estava no treino", disse o deus. "Compensarei isto esta tarde", respondeu Patrick. Foi a coisa errada a dizer, ele sabia disso e mesmo assim disse. Cautrion sustentou o olhar por um longo tempo. "Sua tarde já acabou", disse ele, e então desapareceu. As palavras agarraram-se a Patrick como uma sombra. Ele permaneceu imóvel, sem saber quanto tempo havia passado antes que seus pés a levaram em direção ao jardim. Ele encontrou Gemma lá. Seu corpo jazia na beira pisoteia do terreno, meio à luz do sol, os cabelos espalhados como grãos cortados. Não havia ferimento, Cautrion não precisava de ferimentos. Ele caiu de joelhos tão rápido que a pele se rasgou. "Gemma", disse ele, e o nome dela escapou de seus lábios. "Gemma, acorda, por favor." Ele a amparou, e o calor mal começava a diminuir. O poder dentro dele despertou como uma colmeia atingida. Pulsava sob suas costelas, ansiosa, insistente. Reconheceu-a, desejou-a. Era o mesmo fio de água que usara para cultivar uma planta, multiplicado 1000 vezes e afiado como uma lâmina. Imediatamente soube que era a intenção de seu pai, despertar seu poder da maneira que sempre recusara. Ele ainda poderia recusar. Poderia matá-la, poderia chorar, enterrá-la e deixar que o mundo lhe ensinasse qualquer lição menos esta. "Por favor", disse ele. Não a Cautrion, não a nenhum deus, mas a forma dela. Pressionou as pontas dos dedos na pele macia entre os olhos dela, da mesma forma que lhe haviam ensinado a fazer com soldados cujos nomes jamais lhes foram revelados. Pronunciou as palavras que jurara jamais usar. O poder fluiu através dele para ela, poder demais, ele deixou fluir, não conseguiu evitar. O peito de Gemma deu um salto, um som escapou de sua garganta como vento em uma flauta parada. Suas pálpebras se abriram lentamente. Onde antes havia verde, agora só existe um branco leitoso. "Gemma", disse ele, e o nome não combinava com aquele rosto da mesma forma. O olhar dela não o retinha, não retinha nada. Sua boca abriu e fechou uma vez. Sua mão subiu e desceu. O coração de Patrick se apertou. Ele havia trazido de volta, e ao mesmo tempo não havia trazido de volta de verdade. Cautrion estava parado ali atrás, uma mão sobre uma ripa quebrada, observando. Havia desgosto em seus olhos, e algo que talvez fosse alívio. "Viu?", disse ele suavemente.
O amor é uma distração. Você nasceu para mais do que truques de jardinagem e garotas bobas. Você nasceu para estar onde eu estou. Não se desperdice com vidas insignificantes. Patrick não olhou para ele. Segurou o corpo de Gemma como um homem se agarra a um pedaço de madeira à deriva numa enchente. Não fale dela, disse ele. Este sempre foi o seu destino. Não existe destino, rugeu Patrick. Ele apertou a garota vazia com mais força. Gemma, sua voz falhou, e ele enterrou o rosto nos cabelos de seu amor perdido. A boca de Cautrion se contraiu. Trem, disse ele, e deixou seu filho com o vento, as abelhas e a não Gemma. Patrick a carregou até sua cama estreita e sentou-se ao seu lado até o pôr do sol. Ela não emitiu nenhum som. Sua pele esfriou. Ele enrolou-a em um cobertor, sentiu como se fosse um insulto, e o desenrolou novamente. Tentou falar com ela naquele tom baixo e inteligível que usava